Fala galera, beleza? Johnson aqui com mais um vídeo canal, rapaziada. Hoje estamos com o Zula Brasil, rapaziada, aqui no mapa novo, mapa China, que chegou aí na última atualização que rolou. Moleque, estamos aí com a G36 também, uma skin muito louca, branca, doidona demais. Vamos ver o que vai rolar. Então bora rushar por aqui, já vamos meter aquela granadinha. Os caras rushar ali já vai levar. Pegou ninguém, mas vamos nessa, irmão. Vamos nessa, saletinha. Opa! O resto é um inimigo, já foi first blood, foi o primeiro. Ah, daqui só tem dois malucos ali, galera. Só tem dois doidão ali. É, a saletinha ainda tá enchendo, então vamos deixar o dedão de gorila no like. Aí não custa nada, maluco. O Rambo. Caraca, Rambo, deixou o Mustafa esticadinho ali, velho. Que isso, meu velho? Vamos lá, meu garoto. É você, o Rambo, filho. O Rambo já fez duas vítimas ali, hein? Tem que ganhar essa parada, moleque. Tem que ganhar essa parada. Galerinha que não é inscrito aí no canal, vai se inscrevendo, vai ativando o sininho aí. Ativa o sininho para receber as notificações, senão você não receberá as notificações de vídeo aí quando sai vídeo novo, moleque. Beleza? Sempre dá um pulinho no canal aí que sempre sai vídeo novo aí, velho. Então vamos nessa. Vamos fazer essa defesa desse plant aí, doido. Tô desconfiado que o cara foi... Bomba plantada! Ah, foi pra B mesmo, hein? Foi pra B. É isso que eu tava imaginando. 40 segundos, vamos ver o que vai rolar. Agora corre, o meu bruxo. É o Dere. Avisa, o modo observador pode causar um pouco de delay. Beleza, tranquilo, tá suave. Não pode dar delay não pro maluco aí, né? Representa, meu filho. Representa, meu garoto. O cara tá plantando ali, tá aí. Tá aí na frente. Vai estar no meio dessas caixas, certeza. Ali, ali, mata o cara, miserável. Boa. Eu acho que é 12 segundos pra defusar, não vai dar tempo mais não, hein. Vai dar tempo mais não, hein. Ih, deu ruim. Vai explodir, fi. Vai explodir, maluco. Nossa senhora. Vitória do Gladio. Começamos bem mal, né. Começamos bem mal, vamos nessa. É, fi, a skinzinha é bonita, hein, galera. A skin é topzera, meu irmão. Bonita, bonita, bonita. Gostei, gostei. Vamos pelo meio aqui. Não sei se os caras podem puxar por ali, por aqui, mas... Opa, opa, opa. Headshot. Que lindo tiro, meu garoto. Agora acaba pro cara ver que eu tô aqui já, hein. Aí, da onde, da onde? Lá de cima. Segura lá, baletilha. Segura a baleta, meu amigo. Só tem mais um, hein? E é o Duende Verde. Tá por aqui. Vitória boa, do Zula. Boa, já empatamos. Pra não ficar pra trás, maluco. Não pode ficar pra trás, não. Equipe Zula. Equipe Zula que defende a Gladia de planta. É isso aí, meu garoto. Nesse momento. O mapa é da hora, mano. O mapa é da hora. A princípio tô curtindo, hein? Nossa, que granada foi essa, meu velho. Cuidado que o cara mete a cara ali, né? Mete a carona ali, leva a baleta. Vamos com calma, que pode surgir nego na escada. Nego de todo lado. Vamos por aqui pegar a costinha também. Dá, dá também. Tem nego aqui, ó. Tem nego aqui. Tem nego aqui. Caraca, eu ia dar aquela vesgada, mas não deu. Eu ia, mas não deu. Uma plantada. Is the plant, is the bee ou não? Então vamos ver quem é quem. Vamos por aqui. Vamos por aqui, dutozinho. Ganhar esse rádio pra ficar bacana, pra ficar legal. Foi B, meu velho? Foi, parece que foi B. Resta um inimigo. Um inimigo. Foi A, meu bruxo. Foi A, foi A. Fomos trollada. Não, não, mas tem 3x1, mano. Tá, tá fácil assim. Vai chegar lá, os caras já mataram, já defusaram, já fizeram a bagaceira toda, hein. Ainda não? Então deixa comigo. Cadê o cara? Bomba desarmada, vitória do Zula. O outro dormiu, né, velho? O outro dormiu, tirou o cochilaço. Tirou o cochilaço, dormiu, o time defusou e vamos nessa. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Vitória do Zula. Nossa, velho. Tecão o cara levou ali, irmão. Ah, levou a rajada. Levou a rajada, ah, granada, granada. Pariu, mano, mais uma. Calma, calma. Fiquei encurralado aqui, hein, velho. Mas vou ruxar, vou ruxar. Foi.
Ai, vem um costinha miserento. Seu Madruga? Seu Madruga, velho. Costinha, trairão. Vai pagar o aluguel, safado. Ó, AWP do Minecraft aí, mano. Já gravei um vídeo com essa skin dessa AWP aí. Opa, errou! Colocar a AWP do Minecraft aí, vai aparecer meu vídeo jogando de AWP aí, mano. Da hora. Só esse caminhão aí que não ficou nada a ver, né? Esse adesivo de caminhão aí ficou meio, né? O cara ali, ó. Passou! Acertou nas pernas, mano. Bomba plantada! Is the plant, is the bomb, acertou. Mata o cara, mano. Deu ruim, hein, mano. Deu ruim, hein, galera. Vamos ver quem leva essa parada aí. Nossa, mano. O que foi isso, moço? O Mario caiu durinho ali, mano. Olha o cara aí, mano. Vitória do Gladio. O cara foi reto pra cima do cara, mano. 2-2. Tá complicado, hein, velho. O cara foi direto pra cima do outro. O outro só deu um teco na cara dele, mano. Vou ruxar por aqui agora. Vou mais pelo meião, não. A gente fica encurralado ali. Fica difícil, mano. E se os caras ruxar a coxinha, já viu, né? Pamparã. Pamparã. Vou ruxar por aqui, falou. Será, meu pai, vai dar certo esse rush? Não sei. Se eu vou por aqui. Que eu acho que é o respawn deles, hein? Por aqui deve ser aquele respawnzinho maroto. Vou pegar a costinha aqui, meu querido. Matei. Demorou, mas matei, rapaz. Cadê? Mais dois. Resta um inimigo. Unha, se vacilar, a gente bate, irmão. Opa! Opa, meu garoto! Vamos nessa, meu bruxo. Vamos que vamos. Oi, pessoal. A gente consegue meter um 4-2 nos caras, será? Vamos ficar por aqui. Deu certo aquela hora, vamos de novo. Vamos na mãe, irmão. Na marotagem. Tem muito nego, velho. Que isso? Papo, hein? Cadê o outro? Tinha um outro ali, já não? Tinha um outro aí, doido. O matou. Acho que já virou estatística também, o cara, hein? Lá em cima. Fazer a volta, irmão. Fazer a volta ao mundo aqui. Vai que rola. Ah, tinha dois, velho. Dá pra ganhar, tá? 3x aí, ó. Um tipo sobrevivente desse. 3x1. Dá pra ganhar tranquilo. Sem pressa. Mestre das Assessórias do Zula. Assistência na parada, meu velho. 4-2, dá pra fazer um 5-2, hein, galera. Dá pra fazer, moleque. Por aqui, dando certo aqui o rushzinho lá, vamos continuar. Puxando não, né. Esperando o rush. Vitória. Esse Madruga já levou um maluco ali. Deve dar louca. Kung Fu. O maluco tá lagadinho, hein, moço. Que isso? Lagadinho não, tá lagadão, na verdade. Ficou ali no Moonwalker, sentei o dedo, filho. Olha o outro ali. Gesta do inimigo! E a rata branca, a única female do joguinho até então. Vamos ver o que rola na parada, irmão. Triple kill, vitória do Zula. Deu não, ratinha. Deu não, faleceu. Nessa, o índio tá ali, pá.
tô de Mustafa no bagulho, irmão. Cuidado aí, gente. Cuidado aí que os caras tá bolado, hein. É, mano, cadê os caras? Geralmente os caras rush por aqui, velho. Tem três só, acho que é por isso. Ui! Ui! Corre, corre, que deu ruim. Corre, que deu ruim. Opa! Não fui atrás. Deu assistência, na verdade. Achei que ia matar o último ali, mas não deu, não. Deu ruim, deu ruim. Continuar rushando por aqui, a pistoleta do Homem-Aranha. Ô, Animar, o cara tacou flash em meus amigos, velho. Esse manjo é do Paraná, aí, dude. Resta um. Nossa, velho, mas tem quanto? Ah, tem quatro no time só. Os caras estão saindo de novo, né, velho? Assusta não, miserável. Nossa, esse inimigo deve estar em choque também, né? Olha o dragãozinho ali, pá. Mapinha da hora, irmão. É grandão, né? Vitória do Zula! Nossa, o cara pistolou a mente do outro ainda, velho. 7-2, tá bom. Só que o time também só tá a rebarba, né? Vamos ruxar uma B aqui pra nós ver o que acontece, meu velho. Vamos aprender a ruxar em todos os lados aqui pra... Vai ver o que, que rola, irmão. O cara ataca muito antes a granada ali. Tem que esperar um pouquinho mais, eu acho. Os caras rushar. Janelinha aqui, da hora. A gente conhece o mapa também, né? Tem nega ali, tem nega ali. Vixe, vai ser estrupamento coletivo, hein. Vixe, mano. Bomba plantada. Pô, cara, ó, abusado, hein, mano. E agora? Nada, B. Foi nada, né? Resta um inimigo. Toma, inimigo. Tá na A. Certeza que tá na A. Ele tá em choque. Cadê? Tá lá dentro. Tá dentro do bonde. Deixa comigo, Toma, deixa comigo, moleque. Mapinha nova, deixa comigo, irmão. Gostei. Alpizinha do Brasil aqui também. Da Zora. Ô Mario. Vitória do Zula. Ô Mario, mamma mia. Show, moleque. Vamos pela meiuca. Simbora. Opa. Caraca. É a bomba. Ai. Tô ruxando. Eu tinha visto o cara ali. Ruxei no mesmo lado, só que não prestei atenção no bagulho. Mata. Bomba plantada. Essa acho que vão perder, hein, mano. Os caras plantaram 3x2 da parada, meu irmão. XCRL. Será que vai dar tempo? Eu acho que esse round vão perder, hein, mano. Vitória do Gladio. O cara caiu igual um saco de batata ali, dude. Caiu de queixo no chão, quebrou todos os dentes. Eita, lá, velho. Papanã. Vamos ruxar por aqui novamente, mano. 8-3 na parada. 10 segundo round. Só tem 28 roundzinho, né, mano? Só tem 28 round. Do Andy Verde deu lá em cima. Nossa, velho. Tinha dois ali, velho. É, quem pegou foi o sniper lá em cima, ele tava lá. Sniper safado, velho. Não deixa os caras gostar do jogo não, time. Os caras gostaram. Mata. Boa. Mata, que o bagulho é louco, irmão.
É o Rambo. Nossa senhora. Levou o tiro. Atira então, filho. Boa. Pegou legal, levou o tiro. Tá de M. Boa, moleque. Tá de M4A1 ali. Na manha, velho. O que ele vai aprontar? Rapaz. Sou mais você, levou o tiro. Sou mais você. Sou mais você, meu. Lá na frente. Boa, boa. Só tem mais um. Só mais um pra ser feliz. Já era. Boa, levou cinco, velho. Aí é filé, mano. Agora sim. Moleque bagaçou geralzeira. Olha de novo. Vitória do Zula. Vamos charrar que aquela hora tava dando certo. A gente foi mudar o... Ui, só porque eu falei que tava dando certo, já levei duas granadas no pé, mano. O Rambo ruxando costinha lá, galera. Deixa não. Nossa, eu tava mordendo a vidraça ali, velho. Acho que ele gostou da câmera daquela, hein. Ih, acho que vai dar ruim esse round de novo, hein. Ih, maluco. Vamos ver aqui que rola o duto. Duto, duto, vai na manha. Dando aquele delayzinho devido à telagem aí. Olha o malandro, velho. Vai se camuflar nas árvores. Se o cara tá de duende verde, ele se camufla ali, hein, velho, ó. Fica camuflado, doidão. Uma plantada. Boa, garoto. Lá na frente tem outro infeliz lá. Ui. Vitória do Gladio. Boa, boa, boa. Tá bom, tá bom, tá bom. Tá ruim, hein? Tá ruim, ruim, ruim não tá. Mas também não tá tão bom assim. 9-4. Vamos lá, moleque. Uma bala. Cuidado com as granadas agora, né? Tem que cuidar, né, velho? Tem que ficar na humildade ali, senão já viu. Chega na humildade. Cuidado com o duto! Ah, infeliz. Tava de Alpe, né? Vai se esconder não, filho. Mario. Mamma mia. Lá em cima tem uma bala com o meu. Vamos fazer a volta. Achei que entrava ali, mas não entra. Fazer a volta por aqui. Boa, meu garoto. Tava indo aonde, Leandor? Tava indo aonde, meu bruxo? Entendido! Tem nega aqui, ó. Tem nega aqui. Certeza. Toma, só mais dois. Resta um inimigo. Só mais um, resumindo. Cadê os infelizes? Cadê os infelizes? Tá aí? Aí, esse cara tá viajando, eu acho. Tá aqui não, hein. Alarme falso. Oxi. Que viagem é essa, velho? Cadê o cara, mano? Será que ele tá na A, mano? Vibrou todo mundo mesmo? Vamos lá conferir. Aham, tá matando geral ali o doidão. Tá por aqui. Tá por aqui. Cadê o maluco? Opa! Show, Lula! Missão headshot ali, filho. Bora inverter aí. Vamos para o Gladio e os malucos. Vai pro Zola. Plant a bomba. Agora é. Plant the box than the plant. Vamos por aqui, mano. Vamos chegar na área, já vamos plantar, já vamos ganhar esse round pra colocar os caras no lugar deles. Vixe, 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 já foi dois pra bica. Lá em cima, calma. Planta, meu filho. Planta que a gente dá cobertura aí, chocolate de morango. Opa, plantada! Será, meu pai? Só tem eu e o cara, mano. Deixa eu ouvir um. Tá vindo. Velho, ouvi, mas não sabia da onde, mano. Zedou pra nós, hein. Ixi, o cara tá lá dentro do bombe ainda, mano. É bucha ficar ali, os caras vão vir direto ali. Olha o que eu falei. Os caras vieram direitinho ali, mano.
fica ali é bucha, velho. Bomba desarmada, vitória do Flávio. Começou mal agora a segunda parte aí, velho. Ó, o negócio é chegar a plantar e geral ajudar, mano. Não é só o outro ajudar, não. Calma, vamos tá não, velho. Pegou, hein? Pegou pela barba do profeta, filho. Planta, miséria. Então lá dentro, olha lá dentro. Ah, então tá lá dentro, mano. Achei que a gente já tinha ruxado ali. Foi mal, time. Foi mal. Acho que deu ruim de novo, hein, galera. Oh, maluco, só com inglês. Eu acho que deu ruim pra nós de novo, hein. Não vou enganar vocês não, mas eu acho que deu ruim. Será, meu pai? Puxa, vai ser difícil, mano. É 5x1, velho. O cara pegou a G3, mas... vamos ver o que que rola. O cara passou lá na frente. O cara passando, mata o cara. Só que o cara voltou, mano. Se esconde de novo. Camufla, camufla. Camufla, vacilão. Tá vindo alguém, tá vindo o passe. Mata! Nossa, o cara não viu ele, velho. Chegou dois, mais um, tinha dois. Vitória do Gladio! Tá bom, matou, tá bom, tá bom. Tá bom, pô. Tá ruim não, tá ruim não. Tantanã. Tantanã, tantanã, tantanã. Sim, meu velho. Levou baleta. Levou baleta, meu filho. Toma. Vem igual doido, não. Vem igual doido, não. Vamos dar rush que os caras estão tá marcando bem a A lá, né, velho. A gente... isso, meu garoto. Planta aí. Bomba plantada! Beleza, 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 beleza. Sozinho no mapa! Double kill! Boa! Sozinho no mapa, agora é por minha conta, hein? Põe na conta do Johnson esse round aqui, velho. É 2x1, tava 3x1. Miei, miei. Tá vindo. Tá vindo. Esta triple kill. Sai de perto do bomb aí, ô safado. Vai defusar não. Vitória do Zuma. Explodiu a C4 ali. O round é nosso, filho. Boa, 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 boa. A bomba explodiu, filho. Matou foi os dois. Cuidado, cuidado, granada. Boa, meu garoto. Deu de vida, me pegou um doido ali. Olha o doido. Eu vou meter a cara aqui, mano. Vai ter um sniper ali. Não. Tem não? Vamos nessa. Vamos na B que é sucesso de novo, hein, velho. Acho que a B é sucesso de novo. Não sei se esse mapa é de algum outro jogo, galera. Se vocês souberem, que no Zulu tem vários mapas aí. Bomba plantada. Eles mudam a textura, né? Mas eu não tô reconhecendo se é de algum outro jogo, não. Sozinho no mapa. Ah, mas de novo? Ai, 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 morre, infeliz. Ah, isso aí já era, hein, mano.
Você é o quê? 3 de novo. Deu ruim pra nós, time. Deu ruim. Bomba desarmada. Vitória do Gladio. Os caras tá chegando, galera. Dá boi não. Os caras tá chegando. Os caras tá encostando ali. Vamos azinha. Azinha. Bzinha não tá dando certo. Vamos azinha. Pega minha granada. Entendido. Oh, assusta não, miserável. Assusta não. Tem que cuidar com o dutinho pra nego ruxar por ali não. Cobertura! Deixa com o late. Planta, meu filho, vai. Bomba plantada. Esse round vai ser nosso. Planta não. Será, meu pai? Sai que eu tô camufrado, maluco. Dois x dois, não, 3x2. Calma. Calma aí. Se o cara pular por aqui, vai morrer. Costa, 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 costa. Vitória. Ixi, do Zula. Explodiu. Aff, mano. Certeza que quem tá com esse flash foi do nosso time. Sempre tem uns campeão, né? O cara cegando o time todo. Ah, meu garoto. Pô, eu sempre esqueço, não sobe ali, velho. Planta, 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 planta. Bomba plantada. Tem um maluco aqui, tem um maluco aqui. Abriu estatístico também. Resta um inimigo. Que tecão, maluco. Que tecão, brother. Vitória do Zula. Tem um pontezinho aqui, velho. Tinha visto não. Acesso aqui a mais rápido ali pelo duto, né? Tinha visto não. Ainda não tinha visto não. Oxi. O cara abandonou nós, velho. Pilantra, saiu do show. Não, ninguém rushou comigo lá, não? Vixe, Maria! O maluco esfarelou todo mundo. Sozinho no mapa! Ixi, tô na briocagem no mapa. Sobe, miséria! Vitória do Gladio! Deu nem pro cheiro, né, velho? Essa deu nem pro começo, moleque. Aff. Os caras tão gostando da partida, galera. Deixa não, velho. Gostando da brincadeira, pegou alguém lá, hein? A minha granator. Tamparã. Ô, seus miseráveis. Sobe, velho. Sobe aqui, velho. Sobe, meu filho. Sobe. Ah, mano, vai dizer que o cara bugou aqui, travou, velho. Que pariu, mano. O cara travou aqui, mano. Sai, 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 sai. Agora você fica aqui, né, velho? O bagulho travou aqui, velho. Ô, buguinho chato. Sai com alguém. Corre! Ai, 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 não deu.
Não deu pra... Oh, ficou ainda dando umas mordidas na caixa de raiva, o infeliz ali. Acho que os caras vão entrar... Nossa Vitória senhora. Do Gladio! Acho que os caras vão encostar em nós aí, velho. Só acho, moleque. Me siga! Levou um tecão ali, hein? Nossa, time, o que tá acontecendo, velho? Sozinho no mapa! Porra, velho! Nossa, mano! Vitória do Gladio! Aí, aí os caras vão ganhar, hein, velho? Olha lá. Tava acho que com 5 rounds de vantagem, velho. Agora tá 3. Se liga, o time esqueceu de jogar agora, hein? Agora acho que o time cansou, o time falou, não, agora. Fala nada, hein, velho? Inocente fui agora. O cara matou o Nabon, matou o carinha pela costinha ali. E tá indo levando geral. HKG3. Nossa! Bomba plantada! Nossa, esse é guerreiro, velho. Plantou contra 6, velho. Vamos vir direto aí, meu amigo. Aí. É o mais óbvio que tem, você plantar e ficar ali. Bomba desarmada! Vitória do Gladio! Vamos, time, reage, miseráveis! Pô, demoradinho esse partido, jogou da Sony, irmão. Vou dar um soninho de leves. Sozinho. Que é isso, mapa. Mano? O cara passou ali. Meu Deus do céu, já fui. Vitória do Gladio. Os caras vão virar pra cima de nós. Escuta o que eu tô falando, mano. Só escuta. Tantarã. 26. Se os caras ganharem, vai 27. E aí empata e fica pra última rodada. É, acho que eles vão ganhar de novo. Nossa senhora do céu. Vai, índio, mata geral, índio. Eu acredito em você, índio. Vitória do Gladio. Empatou, moleque. Foi mal. Foi mal. Não, na verdade, se eles ganharem essa, eles vão virar. Só que... Cara, é ganhar essa aqui e ganhar outra e tchau. Temos que ganhar os dois alvos se a gente quiser ganhar, na verdade, né? Cara aí, mata, mata, mata. Porra, velho, me assusta não, mano. Você não ia matar o cara, meu bruxo? Acho que você não ia falecer. Eu não vou mais ali agora. Ai. Tá falando que eu não ia ficar preso ali. Toma! Na cara, irmão, estragou o velório. Pô, mano. Como é que tá agora? 3. Agora esse áudio é nosso, hein, velho. Tem que ser, hein. Boa, boa. Essa arma é boa. Essa arma é boa. G36, meu garoto. Vai. Cobertura! Chocolate. Vai, meu filho. Vai, bomba meu plantada. Boa. É ganhar agora, hein? É ganhar e ir pro último round, sem medo de ser feliz.
Partidinha. Vitória do Zula. Partidinha tenebrosa, velho. Caraca, agora é o último, hein? Quem ganha essa, galera? Vamos lá, moleque. Vamos ganhar essa aqui pra ser feliz. Ai, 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 o cara rushou, mano. Deixa eu ver o sniper lá, cuidado. Toma, na cara vai estragar o Velores. Vai estragar o Velores. Entrou dentro do bombe. Ih, mano, tem um cara lá em cima. Só que dentro do bombe tem um. Toma na cara também. Muita calma nessa hora. Calma. Agora. Agora planta, meu filho, vai. Ai, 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 deu ruim, deu ruim. Nossa, que antigo o cara morreu, mano. Deu ruim, foi mal. Deu ruim. Ah, mas tinha uma galera, velho. Tinha uma galera. Ó, o maluco, chamou um novo e tá negativo ali. Derrota. É cada um. Na verdade, empatou, né, velho? Mas fomos derrotados. Acho que conta, acho que no frag, sei lá, né? Quem tem mais frag, talvez? Mais kills? Não sei, né? Mas enfim, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham curtido jogando mapa novo aí. Um pouquinho do modo sabotagem aí, beleza? Eu vou contando aquele like de vocês. Ficando por aqui, galera. Abraço e fui!